Foi uma tarde divertida e cheia de conhecimento. Este ano, por conta da pandemia, a segunda edição da Mostra de Foguetes não teve público. A transmissão aconteceu em forma de live, pela internet. Foram 50 foguetes lançados e de três tipos, todos feitos com materiais recicláveis. Este de papel, que custa menos de R$ 1,50. Este outro com motor de combustível sólido. E este aqui, feito com garrafa PET e de combustível líquido, a água. Integram o GEASTRO, o Grupo de Estudos, Pesquisa, Extensão e Inovação em Astronomia, acadêmicos e professores da UTFPR Campus de Pato Branco. A coordenadora de todo esse trabalho é a Tina Andreola. A disseminação da ciência de forma correta, ela é fundamental. É, sempre foi. Mas nos dias atuais, com tantas pseudociências aparecendo aí, então a gente poder apresentar a verdadeira ciência, levado o conhecimento do público, é ainda mais uma ciência que o pessoal gosta, que é a astronomia e a astronáutica, né? O evento chama a atenção da comunidade para a astronomia. Esse é um dos trabalhos de extensão mais importantes que nós temos, né? E a Tina e esse grupo do GEASTRO conseguiu, inclusive, mobilizar os estudantes do ensino fundamental e levou Pato Branco, se não me engano, teve mais de 250 premiados das escolas municipais no ano de 2019. Isso tudo graças a esse trabalho desse grupo aí. E, claro, juntamente com os professores do ensino fundamental do município. Para os acadêmicos, participar do GEASTRO é mais uma forma de adquirir conhecimento. A questão da astronomia, ela tem toda essa parte prática, né? Tem a parte da física, essa interdisciplinaridade de geografia, história, porque você falando sobre astronomia, você não fala apenas da parte de física ou de planetas, tem toda uma história, uma geografia por trás. Então essa interdisciplinaridade é uma coisa incrível e fantástica e marcante para a vida inteira. Essa segunda edição do lançamento de foguetes dá início também à programação do TecSul 2020, que este ano, por conta da pandemia, vai acontecer em sua maioria de forma online. O secretário municipal de Ciência, Tecnologia e Inovação explica que a programação esse ano será estendida. O TecSul sempre foi um evento aí para 5 a 6 mil pessoas, totalmente presencial. Esse ano, em função da pandemia, como todo mundo sabe, nós vamos fazer ele praticamente todo virtual, né, todo online. Então, hoje nós já iniciamos a programação, ela vai até dia 8 de novembro, então nós estendemos o período de eventos, né? E o TecSul é um evento realizado por 15 entidades, né? E o município de Pato Branco, então, sempre deu um forte apoio